uma exposição faz parte de um processo de história. A documentação de uma história não pode ser só para se ver e se olhar, tem que ser para ajudar a mudar essa história. Bom, quando eu fui ver o trabalho do Ripper, fiquei apaixonada, assim, queria fazer um individual do Ripper. Viver, documentar, estar diante da dor do outro, pode ser uma coisa e tem que ser uma imagem com dignidade, porque as pessoas são dignas mesmo nos seus sofrimentos e nas suas lutas. Eu fiquei impressionada com a tua simplicidade, o potencial que você é, que eu já conhecia teu trabalho, e a humildade que você tem de passar as informações, nem vou falar de ensinar.